Boa tarde a todos. Agora são 5 horas e 50 minutos. É sexta-feira. Ao meu lado aqui o Felipe G. Martins, o meu assessor de política internacional. E à minha direita, o senhor Ernesto Araújo, o nosso ministro das Relações Exteriores. A notícia que eu quero dar aos senhores aqui, em primeira mão, é muito mais importante do que ela em si, que tem um caráter econômico. Desde as prévias, conheci o senhor Donald Trump, que disputava a eleição dos Estados Unidos. Passei a ser fã dele, passei a ser o seu seguidor. Uma vez me elegendo aqui no Brasil, despertou meu interesse em conhecê-lo. Estive com ele por 3 vezes. Tudo que nós tratamos foi na mais absoluto interesse para o bem dos nossos povos. Nós sabemos que a economia norte-americana é muito, mas muito maior do que a nossa. E há poucas semanas tivemos uma notícia que o aço, o alumínio brasileiro seriam sobretaxados pelos americanos. E muita coisa aconteceu aqui no Brasil. Primeiro, um ataque monstruoso da mídia contra a minha pessoa. A minha equipe, em especial o Ernesto, Paulo Guedes, entre outros, fizeram contato com a equipe de governo do senhor Donald Trump. E, ao longo do tempo, fomos conduzindo o entendimento, o que seria melhor para os nossos países na questão da sobretaxação do aço e do alumínio. Agora há pouco, então, tive a grata satisfação de receber um telefonema do senhor Donald Trump, presidente dos Estados Unidos. Uma conversa de aproximadamente 15 minutos, no espírito maior da cordialidade e respeito entre dois chefes de Estado. Entendo o que ele queria, pretendia fazer, e deu meus argumentos para ele. Ele se convenceu dos meus argumentos e decidiu dizer a nós todos brasileiros que o nosso aço e o nosso alumínio não serão sobretaxados. Repito, não serão sobretaxados. Dessa forma, a nossa política continua sendo a melhor possível, porque já há muito o Brasil vinha se afastando dos Estados Unidos. Os americanos são grandes parceiros nossos. Temos muita coisa em comum. A amizade pessoal, a simpatia que eu tenho para com ele e dele para comigo continuam mais fortalecidas ainda. Então, a notícia que eu dou a todos no Brasil é que o aço e o alumínio não serão sobretaxados pelo governo americano. E nós, dessa forma, né, aprofundaremos mais ainda a nossa relação comercial, bem como a de respeito e admiração entre os nossos povos. Quer falar, Ernesto? Obrigado, presidente. Só para dizer que é uma prova de que a relação do Brasil com os Estados Unidos é muito produtiva. Estamos construindo uma excelente relação, dando resultados concretos, resultados para a economia brasileira. Esse é mais um momento de uma relação que já deu vários resultados, vai continuar dando muitos resultados produtivos. Felipe, então muito obrigado a todos vocês, obrigado àqueles que entenderam a situação do Brasil. Não aceitamos a provocação de uma reação imediata contra o governo americano. Conversamos com toda a equipe americana, nós ligamos muitas vezes, outras vezes eles ligaram para nós e chegamos a um bom termo. Estou muito feliz, agradeço à minha equipe que trabalhou comigo nesse momento, muito feliz com o senhor Donald Trump, da maneira como se dirigiu ao chefe de Estado brasileiro e como nós prometemos lá atrás, durante até a campanha ou pré-campanha, o nosso comércio não tem mais um viés ideológico. Os Estados Unidos são um parceiro importantíssimo para nós e podem ter certeza que a nossa balança comercial crescerá muito nos próximos anos. Uma boa tarde a todos, fiquem com Deus e amanhã todos juntos torcendo pelo Flamengo no Catar. Um abraço.